Fala pessoal, quero falar sobre esse coxinho aqui, ó. Na verdade, aqui é uma Santa Fe V6, mas é toda a linha aqui Hyundai que utiliza essa mesma motorização. Aqui nós temos um coxinho hidráulico do lado direito, um coxinho hidráulico central inferior ali, ó. E esse coxinho superior do câmbio do lado esquerdo. O que acontece com esse veículo? Ao passar em trepidação, ele gerava ruídos, né, um batido. E a suspensão em si não tinha mais nenhum detalhe a ser feito. Então a gente avaliou o coxinho do lado esquerdo. Visivelmente não tem nenhum desgaste considerável, tá? Às vezes nós fizemos uma substituição, desmontamos ele aqui, prensamos ele, e o detalhe que nós percebemos, ele é hidráulico, então conforme ele vai cedendo o material, perdendo o fluido, aqui tem uma parte metálica, ó, bem dentro do coxinho. Essa parte de metal aqui, suporte de metal que batia na carcaça, quer ver? Aqui, ó, tá vendo ali? Então ele acabava trabalhando, movimentando ali e gerava ruído. Você fazia uma inspeção visual, você não via uma ruptura considerável. Calçamos lateralmente, né? Mas o ruído dele é de cima para baixo, não movimento lateral, tá? É nesse sentido aqui, ó. Pode ver que até marcou a bucha dele aqui. Então, aqui é uma peça única, tá? Então aqui deu um pouquinho mais de trabalho, mas o detalhe é esse coxinho superior esquerdo.